Aliás, essa é uma outra disputa histórica desde sempre, né? Se o mercado ele é considerado uma força regulada ou uma força espontânea. Então, nós teríamos que ter a capacidade de entender o quê? Qual é a força espontânea que conduz hoje as pessoas? Por exemplo, você está satisfeito com o real? Se você não está satisfeito com o real, espontaneamente você precisa ter direito a manter a valorização das suas economias. Sim, Talvez a cripto seja uma saída.